Aí, pessoal, então, tô aqui para dar a notícia que muita gente tá esperando. Você que me acompanha, você que tá no meu Instagram, você que me segue. É, nós estamos voltando para a Rádio Capital dia 7, segunda-feira. Né? Então a gente vai ter um novo horário. E é isso que vocês estavam querendo saber. Qual é o novo horário? Vai ser de 5 a 7 da noite, de 17 às 19 horas. Então você que me acompanhava de manhã, de 11 a 1, era a hora do almoço. Lembra que você falou, estou fazendo um almoço aqui e tal, lembra disso? Então agora você vai fazer o jantar. Então, veja bem, ao invés de almoçar comigo, ou eu almoçar com você, você vai jantar comigo. E eu vou jantar com você. Combinado assim? Parece estranho a princípio, Paulo, mas assim você vai acostumar, você vai ver que vai ser legal, tá? De 5 a 7, estreia segunda-feira da nossa querida Rádio Capital. Claro que você é a pessoa mais importante, claro que você me segue aqui no Instagram, estou muito feliz. Você tem falado com seus amigos, eles também estão me seguindo e a gente está formando aqui uma corrente muito forte no nosso Instagram, tá bom? E espero que a gente volte a ter o mesmo carinho, né? A mesma amizade, cumplicidade, mesmo amor que nós temos, eu por vocês e vocês por mim, eu tenho certeza disso, nessa nova etapa na Rádio Capital, ok? Então, segunda-feira, hein? Vamos lá, 5 da tarde. Conto com a sua amizade, com seu carinho e com a sua audiência, claro.